Boa noite a todos. Boa noite. Ele nos inspira. Poemas estão vazios pela vida. Oração do Trovador. Senhor, fazei de mim um instrumento de vossa paz. Onde haja ódio, que eu leve o amor. Onde haja ofensa, que eu leve o perdão. Onde haja discórdia, que eu leve a união. Onde haja erro, que eu leve a verdade. Onde haja dúvida, que eu leve a fé. Onde haja desespero, que eu leve a esperança. Onde haja tristeza, que eu leve a alegria. Onde haja treva, que eu leve a luz. Nosso grande príncipe da trova, que foi quem idealizou todo esse movimento dos Jogos Florais e da União Brasileira de Trovadores. É o Luiz Otávio, que está aqui representado, está presente. Ele nasceu no dia 18 de julho de 1916. Dia 18 de julho, data natalícia de Luiz Otávio e pseudônimo literário do Dr. Gilson de Castro, carioca, falecido em Santos em 31 de janeiro de 1977. E aqui, quer dizer, em Santos, né? Esse livro aqui é o livro de Santos. Ele foi sepultado em Santos. E ele, o dia 18 é considerado o dia do trovador. Maria Helena Uraí, Angra dos Reis, Rio de Janeiro. O recado que não veio e que eu fiquei a esperar não foi culpa do correio. Você deixou de mandar. O tema esse ano foi recado e ela deu o recado muito bem, né? Uma esperança atrevida carreguei quando parti, mas o sentido da vida percebi que estava aqui. E a vida, que é sempre alerta, me devolveu tanta paz. Friburgo pode estar perto, não te deixo nunca mais. Diz, prossegue a cantar, insiste, mesmo a sofrer e a chorar, pois pior que um canto triste é uma vida sem cantar. Senhor, do Luiz Otávio, muito bonito também, todas são bonitas. A prova tomou-me inteiro, tão amada e repetida, que agora traço o roteiro das horas da minha vida. Uma só noite em Paris era tudo o que eu queria. Me deixaria feliz e, por certo, voltaria. Bom, quando eu classifiquei de Tabaté, foram muitos improvisos, mas cheguei ao fim da estrada. Entre lágrimas e risos, fui fazendo a caminhada. Louvre, Rosa, Rio de Sena, Paris é luz, arte e história, mulheres lindas em cena, a França é sabor de glória. A França quis igualdade, fraternidade em ação, mas o povo grita liberdade. Grita o povo liberdade na voz da revolução. A França é cultura, é arte. O que mais posso dizer? De Voltaire, de Bonaparte, de Piaf, de Chevalier. Uma prova de Luiz Otávio. Já disse uma, já queimei aquela. Mas ele tem muitas. Nessas angústias que oprimem, que trazem o leito branco, a gritos de que nada exprime.
silêncios que dizem tanto. Teu perfume nos seduz, Paris, vou cantá-la em verso. A linda cidade-luz, cartão postal do universo. A França é, sim, resistência, de real charme e beleza, berço de luz e ciência, espelhada na nobreza. É uma homenagem ao grupo Alain de Santerre. A cantilena ressoa ante o rogo da plateia, quando Alain de Santerre entoa trauteando a melopeia. É muito bom ir à França, o país da alta costura, que veste a nova esperança de paz, de amor e cultura. Em sonhos valeu a pena, e eu me sentia feliz. Dentro da barca no Sena, eu passeava em Paris. É, que eu tive a sorte agora em São Paulo, eu digo assim, seria oposto e fatal, porém, tão bom se assim fosse, teu amor um mar de sal e o meu um riacho doce. A Torre Eiffel gera o brilho e a luz da França alucina, lançada pelo estribilho de um hino de obra divina. Que diz assim, o ecologista aconselha a quem quer se preservar, melhor arruda na orelha que um galho em outro lugar. Diz assim, uso três óculos, certo? Um antes, outro depois. Um para longe, outro para perto. E um para procurar os dois. Toda tomada de orvalho, chegando a ser fascinante, a teia branca no galho, lembra o crochê de barbante.